Mais uma motocicleta foi recuperada pela Polícia Militar aqui na cidade de Bacabal. Uma moto bis que teria sido furtada da porta de uma residência no bairro Vila São João. A proprietária da moto teria estacionado a moto na porta da residência e entrou para dentro de casa. Quando ela voltou, a moto já não estava mais no local. Nas imagens, é possível ver dois menores que teriam aí furtado a motocicleta. A TV Cidade mostrou a reportagem, mostrou as imagens e os telespectadores que acompanham a programação da TV mandou uma denúncia, que foi repassada para a polícia. Quando a polícia recebeu as informações, conseguiu chegar aos dois menores, que foram detidos pela polícia e apresentados aqui na delegacia. Com eles, a polícia também apresentou a moto, que foi recuperada pela polícia. É essa moto aqui, que já está aqui na delegacia, e a partir de agora vai ficar à disposição da verdadeira dona, que também procurou aqui a delegacia e falou com a nossa equipe de reportagem da sua alegria de ter recuperado a moto e também do momento frustrante, que foi o momento que ela teve aí a moto roubada. Ah, é uma alegria muito grande, porque a gente trabalha muito, né, pra gente conquistar os bens materiais da gente, que não é fácil, né, pra esses mau elementos, que não tem o que fazer, bom de estudar, trabalhar, vir na cara dura e roubar o que da gente, da porta da casa da gente. Você tava na porta da casa? Como é que foi isso aí? A moto tava na porta da casa, eu tava dentro da casa da minha mãe. Quando eu saí lá fora, a moto não tava mais, eles já tinham, era roubada a moto. Graças a Deus tinha a câmera lá do vizinho, conseguimos ver quem eram os elementos, né? E também vim aqui agradecer a vocês, né, por ter divulgado, né, o roubo dessa moto, e a polícia também por ter conduzido atrás dessa moto. A sensação de alívio agora. É um alívio grande, sim, porque eu sou uma mulher trabalhadeira, só Deus sabe o quanto essa moto me serve, né? Eu ando pra cima e pra baixo nela, carrego meus filhos, vou fazer minhas entregas e tudo. Tá feliz agora, né? Demais, hoje eu durmo. Não ia dormir, não, se não tivesse encontrado hoje. É, né? É gratificante. A gente mostrou hoje lá na TV Cidade, bateu bastante aqui, porque realmente a gente vê que as pessoas compram bem com toda dificuldade, e aí ter levado assim, dessa forma, tem os seus corres, tem o dia a dia que você precisa, que em Bacabal tem que ter moto, se você é a pé, dificulta muito, né? Demais, aí eu tenho só a agradecer, porque também se não fosse com a ajuda da polícia, amanhã poderia ser que eu não encontrasse mais ela, porque eles saem desmanchando, né? Desmancha, farro desmanche. E graças a Deus, né, foi bem divulgado, vocês, os amigos que ajudaram, né? E a polícia, só tenho a agradecer. Só agradecimento. Graças a Deus. Muito obrigado. Positivo, agora por volta de 12h30, a proprietária alega que foi na casa na residência da sua mãe, né? E deixou a moto lá de fora. Quando voltou, a moto não se encontrava mais. Aí ela foi num comércio próximo, né, 220 metros, e viu na filmagem que tinha sido dois menores, né, dois jovens numa moto. Aí ela saiu divulgando nas redes sociais, né, para ver se alguém conhecia esses menores, e ela chegou à alcunha de dois menores, né, um por apelido de Zé Pito e o outro André. E segundo as informações que ela mesma obteve, eles tinham pegado a direção ali do povoado Pinto Teixeira, Palmeiral Pinto Teixeira. E nós, né, fizemos as diligências até o local, né? Lá encontramos a namorada de um dos elementos e ela nos revelou que ele costuma abandonar numa fazenda lá, que está de mato fechado, né? E nós fazendo lá umas diligências por esse terreno, por essa fazenda, e não localizamos a moto, né? Voltamos aqui de novo aqui pro povoado Palmeiral, e a namorada conseguiu ligar para um dos elementos que participou do furto, e ele disse o local exato. Nós voltamos lá e conseguimos localizar a moto, estamos trazendo aqui para a delegacia para que seja feito aqui os procedimentos e entregar o veículo para a proprietária. Esse André é o tal do Zé Miséria, é? Não, esse Zé Miséria, ele não participou do furto, porém, foi ele que escondeu a moto lá nesse povoado. Os dois elementos que fizeram o furto, que é o Zé Miséria e o André, foram até a residência do Zé Miséria, e o Zé Miséria que era o responsável para dar destino da moto. Da moto, né?
É mais um trabalho aí de recuperação dessa moto aí. Eu estava conversando agora há pouco com a proprietária, muito feliz, agradecendo o trabalho da Polícia Militar e a seriedade que a polícia trabalha realmente para ajudar essas pessoas, né? Positivo, a polícia está nas ruas 24 horas, né, atenta a qualquer delito, né, cometido aí por infratores, e a resposta foi dada, né? Graças a Deus ela vai voltar para casa com seu bem, né, que ela disse que lutou muito para comprar, e a gente sabe da dificuldade mesmo, né? Eu fico feliz por ela aí ter recuperado o seu bem.